9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pegou diploma, agora de DJ já tá tocando pra caralho, né? Tá esculachante, hein? Caralho. Bolinhas Club. Da DJ Rogério Oliveira. Vai que é bruxaria. Vai com vai. Quero ver essa puta descer, vai, quero vai, quero ver essa puta descer, vai, quero vai, quero ver essa puta descer, vai, quero vai, quero vai, quero ver essa puta descer, vai, quero vai, quero vai, quero ver essa puta descer. Jogando a bunda pra lá, tacando a bunda pra cá, ela é demais, é pra deixar ela jogar, joga mesmo, vai. Tá, quero vai, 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 quero vai,